muitas vezes fala mais que palavras. Dizem que ele é o espelho da alma. Nunca ficou tão em evidência depois do uso das máscaras. Para falar mais sobre a beleza do olhar, eu vim conversar com a Bruna Lino. Ela que é micropigmentadora e manda muito bem na arte da beleza do olhar. Então, para mim é uma honra trabalhar com algo que eu escolhi e que hoje está tão em evidência, que é a beleza do olhar, né? É, a sobrancelha, eu acredito que é a moldura do nosso rosto, ela acompanha todos os nossos sentimentos, né? Se você dá um sorriso, você acaba demonstrando isso no seu olhar, juntamente com a sobrancelha. Então, para mim é uma honra deixar tanta mulher linda aí, de sobrancelhas bonitas, cada uma com sua forma, né? Umas arredondadas, outras mais arqueadas, mas todas que deixam o rosto em perfeita harmonia. E as minhas clientes não pararam de vir no estúdio, acredito que justamente por causa das máscaras, né? Uma vez que a gente coloca essas máscaras, o que é que aparece, mulher? Só a sobrancelha. Então, tá todo mundo, acredito que todo mundo valorizando ainda mais, né? É, recentemente eu tive uma experiência no exterior, né, fazendo sobrancelha de muçulmanas. E lá eu aprendi como que é importante o olhar. A gente fala muito com o olhar e tive a oportunidade de aprender com elas e hoje acaba que nós brasileiras estamos adaptando um pouquinho do que é o convívio com as muçulmanas. Estamos mostrando o nosso olhar mais do que nunca e se expressando através deles. Então, gente, com essa pandemia que infelizmente está assombrando o mundo, no meu ramo, né, aqui no meu estúdio, eu não tive tanto problema. É claro que a gente sente-se o impacto que isso teve na economia, porque todos nós brasileiros e todos nós seres humanos do mundo, né, estamos sentindo isso. Com relação aos meus atendimentos, mesmo tendo clientes do grupo de risco, algumas, né, ficaram dentro de casa com total apoio meu, porém, eu não tive uma queda muito grande. Acredito que a máscara, né, veio aí deixar o nosso olhar muito mais em evidência e as minhas clientes estão acostumadas com o meu atendimento, que é uma cliente por vez, a higienização do estúdio, tudo é esterilizado, a prefeitura recolhe o que é descartável. Então, assim, a vigilância desde o primeiro momento não me proibiu de trabalhar, uma vez que ela tem todos os meus registros, a questão de CNPJ. Então, eu tive que fazer algumas adaptações, que é o quê? O uso de máscara pelas clientes, porque só eu usava antes, né? O álcool em gel que temos aqui, tanto na área do café, quanto na recepção, quanto na minha sala. E a esterilização um pouco mais severa. A cada cliente que entra na sala, eu limpo ali o chão com álcool, com um produtinho especial, para que não tenha nenhum risco. Em 2 meses, em meio toda essa pandemia, graças a Deus, sigo trabalhando sem nenhum problema. Então, como eu já estou na área de sobrancelha há 6 anos, esse ano vai fazer 7 anos que eu trabalho nesse mundo da beleza, eu venho fazendo várias especializações. Eu vou para fora do país fazer atendimentos e, claro, que aprendeu também um pouquinho sobre esse mundo das sobrancelhas, né, que vai muito mais além do que tirar pelos, do que desenhar pelos, né? Eu faço especialização fora do estado, dentro do estado. Eu tenho em torno de mais de 40 especializações dentro da área de sobrancelhas, que engloba várias coisas. Engloba desde o nascimento do seu pelo, quando ele ainda é um penugem, até quando ele vai ficar aquele pelo forte, saudável. Vai desde quando eu coloco um pigmento na sua pele até como ele vai reagir dentro da sua pele, como seu organismo vai se comportar com esse pigmento dentro dela. Então, assim,
Com 7 anos de profissão quase, né, eu posso dizer que eu sou muito orgulhosa do meu trabalho e me tornei uma especialista em sobrancelhas, porque eu amo fazer o que eu faço, mas eu acredito que as pessoas que se especializam, as pessoas que buscam conhecimento, sempre vão estar em destaque, porque sabem realmente o que estão fazendo. Quando eu conheci a Bruna, eu tinha 2 fiozinhos de sobrancelha, já estava fora de tendência, né? Era algo que não se enquadrava comigo, com o meu rosto, tanto comigo, com a minha mãe, com a minha irmã. E desde então a gente não larga mais ela, já faz assim, 5, 6 anos que a gente está com ela e vamos ficar eternamente.